Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Núcleo da ameaça que foi aqui de Santos. Igreja do Senhor, tudo bom com vocês? Começando aqui mais um vídeo, graças a Deus. Eu espero que você esteja bem, mas se não tiver, vai ficar em nome de Jesus, porque muito maior é aquele que guerreia em favor das nossas vidas. Posso ouvir um amém? Amém! E hoje eu tô aqui com a turma completa, gente. O Varão tá de folga. Já pedi pro Varão por tudo. Falei, Alan, participe do vlog. Que as varoas gostam quando você participa. E ele, ah, mas o coisa é seu, o canal é seu. Não quero ficar aparecendo toda hora. Aí ele ali na sala. Como que é a história? Aí eu falei, não, Alan, apareça. Que as meninas gostam de ver a família completa. Aí ele vai participar hoje. E a gente está pretendendo... ir na rua pra ver se a gente acha um papel de parede, gente, pra colocar lá no quarto de guerra.
que eu quero deixar o quarto de guerra bem bonito, para que o nome do Senhor seja ainda mais glorificado, para quando a gente fazer as nossas lives no domingo, ter um fundo assim bem bonito. E eu tô com aquela frase que eu ganhei da Marcinha, que eu nem coloquei ainda, porque a gente ainda tá resolvendo o que vai fazer. As meninas estão aqui, ó, Pipi tá terminando de tomar o café dela, dá bom dia. Bom dia. Na verdade, dá oi, né, porque não sabe que horas que as varoas vai ver o vlog. Manu tá lá na sala, escondido debaixo da manta. Varão, dá oi pras varoas. Quer dizer que eu não quero aparecer. É, às vezes você fica sem querer. Assim, meio, não, Daniela, apareça você, eu tô cansado. Tô trabalhando demais, porque o varão trabalha, viu, gente? Graças a Deus, que Deus cubra e guarde livre de todo mal. E repreenda toda Jezabel, em nome de Jesus. Já vai aprendendo aí essa oração, varoa, pra tu fazer na tua casa com o teu varão. Vai pedindo pra Deus repreender a Jezabel, repreender todo olho mal. Aleluia. Então, varoas, é isso. Vou terminar aqui de tomar um golinho de café, arrumar a cozinha, ó, que tá bagunçadinha do café da manhã. E terminei aqui de arrumar as coisas. A Pietra tá terminando de fazer uma lição também. Aí a gente vai sair. E o varão disse que tá querendo almoçar fora hoje. Aleluia, glória. Deus tá agindo, gente. Deus tá tocando, Deus tá movendo. Como é que eu vou almoçar fora? A gente almoça com elas. Adorei. Então, aí almoça correndo. Ou então compra comida e traz, né? Pra eu folgar, gente. Eu preciso de uma folga, varão. Aleluia. Adorei. Não, eu já tô pronta. Pietra, vai fazer a lição, vá. Porque tem que esperar a Pietra fazer a lição. A louça aqui eu lavo em 2 minutos. Aleluia. Olha aqui, varoas. Quem resolveu comer um pãozinho. Olha pra cá, Manu. Dá tchau pras varoas. Que chega, tava magrinha, porque teve doente semana passada. E aí tudo que ela come, a gente comemora. Porque foi uma peleja, né, Manu? Mas a vitória chegou, aleluia. Aqui, varoas, o varão tá medindo a parede que a gente vai fazer o papelzinho, né? Olha a bagunça que tá aqui. Guarda teu material, Pi, pra gente poder sair. Tava ajudando o pai também. O quadro tá ali pra gente poder instalar. As frases, as letrinhas tá ali embaixo, ó. Aqui eu fiz de um estante pra guardar os livros. E aí a gente vai transformar esse ambiente hoje, em nome de Jesus. Se a gente achar também umas prateleirinhas, a gente compra, né, Alan? Jesus, que tal vai ser de qual cor? De qual cor a gente não sabe, a gente vai escolher ainda. De vermelho, que fica na parede de fogo. Misericórdia, Deus é maior. Não, sangue de Jesus tem poder, Deus me defenda. Já pensou, gente, sangue? Deus me livre. Que bom gosto, hein, Pedro? Guarda aí o material, crente. Vem, Manu, trocar de roupa. Varoas, já chegamos aqui na loja. O Alan sempre compra aqui nessa loja nossos papéis de parede. O da cozinha ele comprou aqui. Aí agora a gente vai ver se tem algum que agrada, né? Que combina lá com o quarto. E daqui a pouco eu volto aqui com vocês. Meninas, tô aqui, ó, escolhendo uma cozinha pra colocar na parede, mas não tenho noção do que escolher. Me ajuda aí, varão, a escolher. Você tem bom gosto. O pegado é sua. Meu gosto, você já sabe. Você acha que ficava feio uma parede rosa? De fundo? Tem um quarto das meninas já rosa aqui. Não, mas não é um rosa gritante, é um rosé assim, meio queimado, né? Ia ficar legal, né? É, você que sabe. Meninas, olha esse aqui. É bem ousado, né? É um rosé, mas eu acho que a gente vai colocar esse, ó. Ai, que lindo esse. Ai, meu Deus, agora eu tô na dúvida total. Mulher, por que você fez isso comigo? Eu já tinha escolhido esse. E agora, Alan? Meu Deus. Tá. Só o teste. Eu não repare não, que a gente é meio doido. Filmou só um pouquinho. Ficou legal? Então, vê, eu vou ver a filmagem. Mais destaque. Esse aqui pode mandar? Esse gold aí de trás. É, ele é no tom do seu notebook. O notebook é dessa cor, Alan. Não era aquele gold, não? Não, é dessa aqui, ó. Tem certeza? É rosé, esse aqui é quase bronze. Esse é bronze. Né? É bronze, ó. Meu Deus. Esse dá mais destaque. Tu vai gostar mais desse. É? Pronto, varoas. Já compramos o papel, já escolhemos aqui. Agora a gente vai lá no Carrefour pra ir atrás das prateleiras, né, Lá? Tá olhando a iluminação e as prateleiras. Iluminação e prateleira. Varoas, chegamos aqui na Sodimac, que fica aí embaixo do Carrefour. Aí o Alan quer olhar umas coisinhas aí, que eu acho que ele tá com umas ideias.
pro quarto de guerra. Vem aqui, tá? Ô, Jesus. Pietra, onde... Chega se encostando, minha gente. Vamos orar pro Pietra. Meu Deus. Hold up just a minute. Been looking for some help. Just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something. Agora vamos olhar aqui uma prateleira, meninas. Aqui, ó. Da qual? Não, vendo. Vai levar branca? Tá vendo o bagulho que eu te falei pra fazer a iluminação lá em cima, como é que faz? Aham. Uhum. Pra deixar em destaque, vendo que a parede escura da automóvel. Pronto, meninas, já pegamos aqui a prateleira, ó. É, eu e o Alan, a gente chegou na decisão de pegar essa cor, porque combina com a nossa mesa, né? Lá do escritório. Olha os vidros, gente. Aqui, ó. Os espelhos. Mais pra frente eu posso pegar lá na popular um espelho pra decorar também, né, Alan? Cortina grossa. Pra decorar. O varão tá vendo as coisas aqui. Os espelhos. Vamos, meninas, se comportem. A Manu tá ali atrás. Vem, Manu. Meninas, agora vamos aqui na parte das plantinhas, ó. Pra ver se a gente acha alguma plantinha de decorar. Assim, a gente não pode pegar uma que seja muito sensível, né, nego? Porque lá no quarto não tem luz. Vai ser uma assim só pra fazer uma graça. Aqui tem muita coisa legal. Olha aqui. Meninas, eu tenho um cacto lá em casa, que ele tá bem bonitinho. Eu tô pensando de levar um cachepôzinho pra colocar ele de decoração lá no escritório. Eu gostei dessa cor, eu acho que vai combinar. Ó, tá R$18, o pequenininho tá R$12 e o grandão tá R$23, mas eu acho que esse daqui cabe. Eu vou ver se eu acho um potinho de planta pra poder medir. Olha só, meninas, que lindas essas flores. Olha. Parece de mentira, né? De tão bonita que é. Que flor que é essa, Alan? Você não conheço. Tem um nome aqui. É begônia, Alan. Olha as roseiras delas que são tão bonitas. As minhas. Lindas. Olha essas, nego. Esse ai, que lindo. Vamos levar um lírio? Lírio? É. Ai, nego. Queria um lírio. Olha esse lírio, que lindo. Olha, Alan. Vamos levar um lírio? Olha, gente. Tu me dá um lírio, nego? Varoas, vamos pro caixa agora, ó. Tô levando meu lírio e uma suculentinha. R$2 a suculenta. Vai levar mais? É só essas plantinhas de nada, só isso aí. Cuidado, nego, tem que tomar cuidado. Aqui tá nossas coisinhas. As prateleiras e... que é isso aqui que tu comprou, nego? Isso aí é jardim. Samambaia. Ah. Varoas, acabei de ganhar essa plantinha de brinde, ó. A moça deu. Ela falou que podia escolher. Escolhi essa, ó. Tem umas ali, que já estão meio sofridas. Eu peguei essa aqui. Bonita, Pedro? Ai, linda. Essa mamãe é bonita. Parece. Você gostou, Manu? Toda descabelada já. Olha só, Varoas, como que tá o tempo fechado aqui, ó. Chovendo que só. Eu nem sabia que o varão queria vir aqui no Carrefour. Pra mim, a gente ia só comprar papel de parede, né? Mas ele inventou de vir aqui. A gente acompanha, né? Tu vai pra onde? Ah, meninas, sentamos aqui agora. A gente vai almoçar no Girafas com a turminha toda. E aí, vamos escolher o nosso prato agora. Daqui a pouco eu volto aqui com vocês. Manu vai querer um desse, meninas. A Pietra vai querer um desse. Agora eu não sei qual que eu vou querer. Ô, Manu, vai tapar o olho, né? I'm looking out from my window.
not like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Meninas, aqui tá a comidinha da Manu, que ela pediu linguiça. Aqui tá a comidinha da Pietra, que ela quer um franguinho. Como elas não comem salada, né? A comida do varão é igual a minha, ó. Pedi um churrasquito, salada, feijão. Manu já tá ali com fome, ó. Glória a Deus. Não tem mais não? Não dá pra comprar porque o aplicativo vai quebrar, mano. Só pra comprar o aplicativo. As coxinhas. Ah, é? No dia não compra mais não? Não. Vai quebrar então. Lascou. Vamos. É uma delícia. Ó, meninas, estamos aqui esperando o Uber. Eu tô com a minha suculenta na mão pra não. Tô doida pra pegar o meu lírio, né? Mas ele disse que não estraga. Se estragar. Ele tem uma. A semente dele é bem na ponta então, aqui. Então, né? Ele é bem frágilzinho, nego. Ele fica se balançando, ó. É melhor levar na mão. É uma bonitinha. Olha, ela vai ralar o trem. Deixa eu segurar aqui. Nossa. Pronto, gente, vou levar assim. Assim é mais seguro. Olha os cabelos. O cabelo tá bagaçado, mas o importante é que a planta tá inteira. O que é, gente? Chegamos, agora vamos trocar as meninas, levá-las pra escola. Correria. Não quer ir pra escola, tem que ir. Pronto, tô indo pra escola agora. Você já almoçou na rua, Manu? Esqueceu? Aqui, meninas, as coisinhas que a gente trouxe, ó. Eu peguei essa suculentinha, R$1,99. Essa planta a gente ganhou lá no caixa, que nem eu falei pra vocês. O lírio eu já até tirei do plástico, ó. Ele tá bem bonito. Mas eu nem sei o que eu vou fazer com o lírio. Eu acho que eu vou colocar lá no nosso quarto, nego. E aqui tá o papel de parede. E pegamos 3 prateleiras. Uma pequena, ó, a cor é essa daqui. Eu acho que vai combinar com o rosa do papel. Uma pequena, uma média e uma grande. Pra gente fazer um frufruzinho lá. Aqui são umas ferramentas que o Alan comprou pra poder instalar o papel, ó. Que precisa disso, é de espátula. E essas aqui são umas luzinhas que coloca ali em cima, ó. Que vira e mexe e queima essas luzes. Aí o Alan sempre tá trocando. É por isso que ele já aproveitou e trouxe. Agora a gente vai cuidar lá de arrumar lá em cima. Meninas, ó, o que que eu tava conversando com a Alan? A gente vai tirar tudo aqui da mesa. Vamos tirar essas coisas aqui do quarto, ó. Esses negócios tudo, por quê? Porque a gente não sabe ainda o que vai fazer, né, nego? A gente vai fazer assim, tipo, ter uma noção, né? Vamos esvaziar tudo, tirar os computadores. Que a gente não sabe o que que vai colocar desse lado. Se vai colocar prateleira aqui, se vai colocar aqui desse outro, papel de parede. A gente ainda vai decidir, né? Vamos fazer aí o que ficar melhor. Eu não tô sentindo segurança lá em você. Então, não? Não? Tu vai querer o papel desse lado ou desse? Você que decide isso aí, o lado que você achar melhor. Eu acho que desse lado aqui vai dar maior destaque, né? Então tá certo. Vamos lá então. Então vamos trabalhar. Just a minute, been looking for some help, just to find myself, yeah. Been losing my focus, like a thousand times before, can't take this anymore. Cause I've been looking for something to change thoughts into motion, been waiting way too long, yeah, waiting. Just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something. Meninas, antes de começar, o Alan resolveu tirar as tomadas. Essa parte aqui, ó. Pra não dar B.O. igual na cozinha, né? Pra não dar problema. Não é melhor desligar, né? Quer que eu desligue? Não, sou vacinado de choque. Meu Deus, misericórdia. Deixa eu me preparar, que uma coisa sai correndo. Para, menino. Misericórdia, que essas coisas não se brinca. Olha, Jesus. Jesus. I was falling through the air.
to hold my hand. Standing in the shadows of where you've been. Sleeping with your back facing me. I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Vocês viram que a gente tentou começar desse lado e deu ruim, né? Fala aí, nego, o que que faltou pras varoa? A gente foi ver um tutorial, porque a gente tá acostumada a fazer no azulejo a gente coloca sabão, papel escorrega, é mais fácil. Na parede é a primeira vez, gente. É que a né? Parede não é esquadro, né? E aí, o que que acontece, minha gente? Sempre dá ruim, gente. Quando é a obra do Senhor... Quando é algo de bom que a gente quer fazer, o inimigo se levanta, mas a vitória é do povo de Deus. Aí fomos ver o tutorial, aí graças a Deus, pra honra e glória do Senhor Jesus, deu certo. Agora vamos pro outro lado, que Deus nos ajude, né? Oh, aleluia! Bom, pessoal, fui obrigado a tirar a guarniçãozinha daqui, porque a parede não tá nivelada em esquadro. E aí dá uma diferença do papel. Enquanto isso, fala aí, Daniel, tá tudo bem aí? Tá maravilhoso, hein? Isso aí. Ainda mais que tu soltou um pum aí. Aqui tá top. Sério mesmo isso? Só por isso eu vou demorar? Não. Então vamos lá, pessoal, que ela vai descer rente aqui pra facilitar a nossa vida. Vamos lá. Ó, gente, usamos essas fitinhas, ó, pra segurar. Colamos aqui em cima. Agora a gente vem assim, ó, com a espátula. O problema é que a gente não tava colocando a fitinha e tava toda hora caindo, né, nego? Uhum. Mas graças a Deus o Senhor nos deu a direção. Agora tu vai puxando embaixo o papel, né, que nem tu tava fazendo. Será que eu consigo daqui? Peraí, eu vou aí. I know that you are having a hard time right now. That everything seems... Meninas, estou aqui formando a frase, né? Eu não sei que lado que eu ponho essa frase. Se eu ponho pra cá, se eu ponho pra cá, ou se eu ponho aqui em cima. Onde tu acha melhor, nego, colocar a frase? Deus é sempre muito bom. Em cima? Será que vai combinar com as prateleiras aqui? Então, vamos instalar as prateleiras. Aí a gente vê o que que faz, né? Vamos ver. Vamos ficar fazendo a marcação das prateleiras. E a gente sem saber o que fazer. Mas Deus vai dando a vitória. Ai, Jesus. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. Olha aqui, varoas, como que é os parafusos, ó, da prateleira. Isso aqui vai na parede. Veio uma broquinha preta, igual a essa, ó. Ela não tá furando, né? Isso aqui vai dentro da prateleira. Tomara que sustente o livro, né? Senão o Alan comprou uma pra sustentar, pra reforçar. Ó, meninas, o Alan já colocou os pinos da prateleira. Agora é só encaixar. Vamos ver se eu tô bom de mira. Depois da luta que a gente passou hoje. Foi peleja, hein? Eita, Deus. Pronto, glória a Deus. É segura, nego? Tu acha que é? É. Pra botar livro ou não? Uhum. Muito bom, agora as outras, né? Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I.
about the irony of everything. I like the way. Gente, o Alan tá medindo direitinho. Aí na hora de encaixar as benditas das prateleiras, elas encaixam solta. Mas foi certo? Foi. Tá meio pendida pra cima, mas quando colocar alguma coisa, ela despende, né? E não tá entrando, nem, vai. Não, ninguém pra testar. Pra testar a fé do creme. Senta lá, marreta. Vamos lá. Agora vai. O Alan deu umas porradas na folha. Tá indo. Glória, tá ótima, nego. Tá bom, tá bom. Tá indo, tá fluindo. Deus tá abençoando. Tá no nível. Tá no nível? Cadê? Tá aprumado? Tá pronto. Glória! Glória, glória, glória. Porque, ô, beleza, minha gente, pra fazer a instalação desse material. Aleluia. Aí tô aqui falando pro Alan, meninas, que eu ia colocar o quadro aqui. Mas agora já tô pensando em pôr a frase aqui. Meu nível aí, por favor. Cadê? Tá aqui, ó. Os azuis. Meu. O quê? Tá. Feita. Obrigada, Varão. Deus te abençoe. Agora eu vou limpar pra poder decorar do jeitinho que a gente gosta. E a parede tá combinando com o computador que o Varão me deu, gente. Esse era um mistério. Fala, nego. Fiz duas mudas daquela planta lá pra pôr. Ai, que linda! Aqui, meninas, que o Alan fez pra colocar lá na prateleira do escritório. Aí eu vou cuidar lá de... Como que fala, amigo, de limpar? Olha o tempo, gente, como que tá aqui. Fechado. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make Alan. A sound. Vem cá. Põe na faixa aqui. Porque aqui a planta vai cair, né? É. Mas olha, o problema é isso, né? Mas a planta tá fechada. É, põe aí. Tá bom aqui? Cadê? É. Deixa eu ver. Aí, mais baixo. Mais baixo. Aí. Aqui. Tá topo não? Pode grudar, não tá torto. You're cold without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake. Cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so dead. California, the sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out.
You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold, you're so damn cold. Nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold, so damn cold. It never rains in California, the sun is always shining right. California, the sun is always shining right. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold without me. Varoas, eu tô até emocionada, de verdade, assim, eu tô, sabe como você fica assim, como quem sonha? Eu tô assim, tá muito lindo, e eu vou mostrar pra vocês agora os detalhes, vocês já viram um pouquinho, né? Mas eu vou mostrar os detalhes pra vocês. Meu Deus, Deus é bom demais. Olha só, gente, essa parede foi uma luta. Tem uma hora que a gente achou que não fosse dar certo, mas graças a Deus deu certo. Aqui tá a frase que eu ganhei da Marcinha, né? Deus é sempre muito bom. Aí mais pra frente eu vou ver se eu compro a exclamação. Vou ver se eu compro umas borboletas pra colar umas flores de MDF mesmo, né? Aqui e ali em cima pra preencher essa parede. Eu quero ver se eu preencho ela inteira. Vai ficar bem bonita. E essa parede eu vou deixar desse jeitinho, né? Do jeito que tá. Eu achei que as prateleiras não fossem dar certo. Deixei por conta do Alan, mas no final acabou dando. Aqui eu peguei algumas coisinhas lá do rack, né? Pra decorar aqui. Depois, quando eu for na Popular, eu reponho lá embaixo e eu vou deixar assim do jeito que tá. Queria ver se eu achava o nome de Jesus maior, sabe? Pra deixar aqui. Eu acho que ia ficar muito legal. O quadro, né? De leão. Que eu comprei faz tempo no Shopee, gente. E tava esperando a oportunidade, né, pra poder usar. E ficou perfeito aqui. O varão, eu, Pietra e Manu. Glória a Deus. E o leão da tribo de Judá tá guardando a todos nós. Olha, gente, ficou muito legal. Eu tô assim, chega, tô mole, sabe? Tô tão feliz, gente. A nossa live vai ser daqui. Eu ainda quero ver se eu organizo melhor essa mesa. Que tá o computador que o varão me deu, né? Foi combinando com a parede, que foi proposital, né? A cor da parede com o computador. Aqui tá a ring light, é desse cantinho aqui que a gente faz as nossas orações, tem o nosso momento com Deus. Mas pra frente eu quero ver se eu dou uma melhorada aqui, mas assim, gente, melhorada, mas eu nem sei, porque tá tão lindo, eu acho que tá tão maravilhoso assim. Deus me deu muito mais do que que eu mereço, gente. Só tenho a agradecer ao Senhor por tudo. Tá muito, muito, muito lindo. Ali tá o violão que o varão tá aprendendo a tocar.
E em breve, se Deus quiser, em nome de Jesus, ele vai aprender pra gente estar adorando ao Senhor. Mas esse foi o resultado, gente, do quarto de guerra. Pra gente guerrear aqui. Deus sempre faz o melhor pra nós, né? Glória a Deus. Há uma nova canção em meus lábios. É uma que eu ainda estou aprendendo a cantar. É que o Senhor restaurou minha sorte. Eu ainda estou como alguém que sonha. Estou sonhando sonhos de Deus. Estou vivendo sonhos de Deus. Tem uma nova canção em mim. Aleluia! Você sabe o que é quando o Senhor restaura a sorte de alguém? A Bíblia diz que o Senhor restaurou a sorte de Sião. Trouxe Jerusalém de volta para casa, né? Houve um tempo em que Jerusalém foi levado cativo para Babilônia. O povo de Deus se afastou do Senhor. Então os inimigos vieram contra eles e levaram eles para o cativeiro. Nesse cativeiro eles tiveram que passar por um processo. Mas houve um momento em que o Senhor restaurou a sorte de Sião e trouxe eles de volta para Jerusalém. E é do que fala o Salmo de número 126, que diz assim: que os que semeiam em lágrimas colherão com alegria. Aquele que leva a preciosa semente andando e chorando voltará sem dúvida trazendo a sua colheita. E eu sempre falo essa palavra aqui para vocês, porque essa palavra para mim é uma palavra rema. E o que é uma palavra rema? É uma palavra que quando você está num momento difícil, numa situação que você acha que você não vai conseguir, você traz à sua memória. Algo que Deus falou ao seu coração. E entenda uma coisa, todas as vezes que você sentir que Deus está falando com você, você precisa guardar no seu coração. Você precisa tomar posse dessa palavra, escreva num caderno. Um dos meus cadernos antigos, esse aqui, deixa eu ver de quando que é. De 2021, ó. Escreva num caderno, sabe? Todas as vezes que Deus falar com você, porque Ele é fiel para cumprir. Não importa o quão difícil esteja o quadro que você está vivendo, o Senhor, Ele vai restaurar a sua sorte, Ele pode restaurar a sua sorte. Basta que o seu coração esteja confiado nele. Salmo de número 37 diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e Ele tudo fará. Gente, eu estou tão feliz com o que Deus fez aqui nesse lugar, porque assim, a gente sempre fez as nossas lives daqui, o nosso devocional daqui, mas a gente que é mulher, a gente gosta dos detalhes, a gente gosta, né, das coisas arrumadinhas. E ver o que Deus fez aqui nesse lugar com o pouco que a gente tinha, sabe? Deus multiplicou e Deus abençoou e tá tudo tão lindo, sabe? E o Senhor foi preparando, primeiro veio o quadro do leão ali, ó, quem mais antigo sabe. Depois veio a frase e as coisinhas ali, os bibelôs foram chegando, né? E tudo veio aos poucos. E assim, assim são os processos, assim é o trabalho de Deus na nossa vida. Aos pouquinhos a gente vai caminhando e Deus vai fazendo, Deus vai realizando. Sabe, a Bíblia diz que para cada dia de vergonha Deus tem dupla honra. Então eu entendo que para cada dia de choro Deus tem dupla alegria. Então aquiete seu coração, descanse na certeza de que Deus está no controle. E Ele faz com que tudo coopere para o nosso bem. Eu estou muito feliz hoje de poder estar compartilhando com vocês essa realização, essa alegria. Porque é uma realização para mim, é uma realização para o ministério que Deus me confiou. Porque Deus tem feito tantas coisas lindas, sabe? E, gente, eu não vou ficar falando não, porque às vezes, muito falar, a gente fala demais, mas eu só quero agradecer a Deus. Agradecer a Deus, porque tem sido maravilhoso viver esses dias com vocês, fazer parte dessa missão virtuosa, né? Nessa missão que a gente está junto de se tornar mulheres melhores. E é isso, varoas, já chega, senão eu vou começar a chorar aqui de novo, eu já chorei demais, chega de choro. Agora é hora de se alegrar, ó. Um beijo, muito obrigada, que Deus abençoe a cada uma de vocês, que o Senhor abençoe a sua casa, a sua família. Muito obrigada porque você tem feito parte disso, sabe? É maravilhoso ter vocês aqui comigo, vocês são uma bênção, varoas. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um cheiro, igreja!